Olá, o meu nome é Leonor. Devido a esta pandemia, a minha mãe teve que ficar internada no hospital onde trabalha e por isso eu fiquei sozinha em casa. Mas como eu não sou nenhuma criança, eu sei tomar muito bem conta de mim. E além disso, graças à internet, eu consigo estar muito próxima dos meus amigos. Não vai ser um problema. Espero eu. Casa arrumada, se faz favor. Tá bem, tchau. Não precisas tomar banho, nem usar perfume. Viam ver a cara dele, ficou tipo... Sabe o que é parvo? Posso dizer o que é parvo? Juro que me vi abaixo das pernas.